2013. Coreografia Part of Me. Coreógrafa Michele Dorsa. Intérpretes Bárbara Weitzel e Rick Pinheiro. I'm inspired by a lot of things, but it's done in the heavens. It's done in the heavens. I listen to the music and I just create from there. Hey, this is the temple. This is the melody. One, two, three, four. Coreografia Moonlight. Coreógrafa Roseli Rodrigues, em memória. Entre as várias premiações, destaques para o primeiro lugar em Jazz Juvenil no Festival de Dança de Joinville, 1995, e primeiro lugar no Passo de Arte, 1995.